Olá, tudo bem? Eu sou a Karina, professora de língua portuguesa da Escola José Augusto Ribeiro. Hoje tem estreia no nosso canal, Varal de Histórias das Heroínas Negras, um projeto interdisciplinar que envolve português e história. A protagonista deste projeto será a professora Ingrid, da disciplina de História e Geografia. Ela vai narrar as biografias dessas heroínas tão magníficas e estas serão ilustradas pela nossa parceira Maria Luísa, estagiária do programa Residência Pedagógica. Espero que vocês gostem. Um beijo, até mais! Olá pessoal, eu sou a professora Ingrid de História e Geografia e hoje eu vou começar a apresentar para vocês a biografia versada de 15 protagonistas negras brasileiras. É, escrita pela cordelista cearense Jaridia Reis. A série será narrada por mim e será ilustrada pela estagiária Maria Luísa. Bora conferir? Maria Firmina dos Reis, de mulata foi chamada, mas renego esse termo pra gente miscigenada, reconheço-a como negra, sendo assim bem nomeada. Foi nascida em São Luís, no estado do Maranhão, dia 11 de março, no país da escravidão, 1822, no nordeste da nação. Apesar do seu registro de bastarda carimbada, sofreu muito preconceito por não ser endinheirada e foi na dificuldade que se fez iluminada. Para ter vida melhor, com a tia foi morar. Sempre muito esforçada, conseguiu se educar, pois sabia da importância que existe em estudar. Tinha assim 25 anos quando foi ela aprovada para a vaga numa escola onde muito dedicada, excelente professora foi por todos registrada. Só que Maria Firmina tinha livre o coração, defendendo com clareza que acabasse a escravidão. Para ela o ideal era certa abolição. Uma forma que encontrou para a política exercer foi na arte literária que ela veio a escrever. Contos, livros, poesia, tudo pronto para se ler. Com jornais de sua época, ela sim colaborava, enviava poesias, mas também se dedicava ao escrito do seu livro, que orgulhosa rascunhava. Uma coletânea de poemas inspirados nos seus versos de amor com afincos lapidados. Ela mostra seu talento de beleza derivado. De Úrsula chamou seu romance publicado e na história brasileira o seu nome está gravado, como sendo a pioneira desse gênero citado. A primeira romancista que foi negra e nordestina, soube usar com esperteza o fulgor da sua sina, trabalhou suas palavras mesmo sendo clandestina. Porque de dificuldades sua vida foi inteira, até mesmo pseudônimo foi sua opção primeira, como uma maranhense assinou sua trincheira. Em suas obras literárias, ela sempre demonstrou o seu abolicionismo que na escrita assinalou e a sua origem negra com certeza que honrou. Quando publicou seu livro, chegou mesmo a falar que não tinha educação e o prestígio elementar de quem era branco e rico podendo a tudo comprar. Disse que era mulher e não foi para o exterior, mas assim ela escrevia e sabia o seu valor. Dava à luz a esse livro com seu peito em ardor. Aos 58 anos, uma escola ela fundou para meninas e meninos, sendo mista começou, como escola gratuita que pouquíssimo durou. A polêmica foi tanta no pequeno povoado, que era em Massaricó, Guimarães regionado. Durou menos de 3 anos e o portão já foi fechado. Que tristeza saber disso. Era um tempo tão machista, mas a nobre professora, sempre forte e ativista, assumia toda a luta sem temer nenhum racista. Em
1917, a Firmina faleceu, mas deixou para a memória a herança que escreveu e que sempre a dura penas para o mundo ofereceu. Ela foi tão importante para outras instigar, e a mim muito emociona, quase a ponto de chorar. Quando penso em sua vida, quero assim compartilhar, porque graças a Firmina, hoje temos esse espelho da mulher negra escritora e que publicou primeiro um livro abolicionista com mais belo centelho. No entanto, me revolta o nojento esquecimento, pois nem mesmo na escola, nem sequer por um momento, eu ouvi falar seu nome para o seu reconhecimento. Como pode de algo assim, se a história ela marcou? Por que não falamos nela, nem do que ela conquistou? É terrível a injustiça que a escola maculou. É por isso que eu faço no cordel a correção, que conheça a Firmina, um orgulho para a nação, e que espalhe em sua obra que desperta o coração. Sendo Úrsula seu livro, a escrava foi um conto, mas Cantos à Beira-Mar, que aqui aumenta o ponto, obras de profundidade e também de contraponto. Com humilde gratidão, quero aqui enaltecer a Firmina, escritora, em quem eu consigo ver uma negra corajosa para me fortalecer.